eles se diziam caipira do mato, apelo novidadeiro depois de tantos reis divinizados, ministros soberbos e nobres representativos de uma classe só, tão distante não apenas do povo, mas até mesmo dos produtores rurais do interior de São Paulo que Feijó representava. Não faltariam políticos brasileiros a lhe copiar o estilo com sucesso, especialmente na fase republicana. Poucos deles, porém, seriam honestos e austeros como Diogo Antônio Feijó. Foi batizado como filho de pais incógnitos, recolhido por um padre que morava com a irmã na Rua da Freira, próxima à Sé Paulistana. É essa irmã, Maria Gertrudes de Camargo, que seria sua verdadeira mãe, segundo o próprio Feijó declararia em testamento. Se guardou a condição de exposto, como se dizia dos abandonados pelos pais, é porque Camargo era família de boa posição na São Paulo de 1784, e Maria Gertrudes não era casada com Félix Feijó, apontado por ele no mesmo documento como seu pai. Cedo foi mandado a temporadas com padres de confiança dos Camargo para aperfeiçoar seus estudos em Guaratinguetá e Santana de Parnaíba, tomando gosto pela filosofia. Manteria a casa da Rua da Freira como referência até o final da vida, a rua rebatizada Senador Feijó em sua homenagem. Aos 24 anos já é padre, vive em Campinas, então Vila de São Carlos, trabalhando ainda como professor. Passado algum tempo, adquire ali bom pedaço de terra e se faz senhor de engenho, médio produtor de açúcar e aguardente, com 13 escravos próprios. A ascensão deveu a uma herança recebida dos Camargo. Em 1818, decide largar tudo nas mãos de um administrador e se junta aos padres do patrocínio, grupo reunido em Itu, em torno do artista Frei Jesuíno do Monte Carmelo, que exerceria influência essencial na personalidade e no ideário de Feijó, ideologia eclética, de rigores ascéticos e disciplinares, e influências jansenistas e de Kant. Não é a leitura de Kant, porém, a principal responsável por fazer dele um liberal. É a antipatia cedo despertada aos Andrada, em especial a José Bonifácio, associada ao conservadorismo. Liberal, nesse tempo, pouco tem a ver com questões econômicas, embora Feijó se tornasse também defensor do livre empreender e do respeito à propriedade privada. Liberal é opor-se ao absolutismo. Da religião e da filosofia à política o levou à efervescência ituana do tempo, em que conheceu Paula Souza e Vergueiro, com ele eleitos para formar a célebre bancada paulista às Cortes de Lisboa, em que Feijó destoou por uma visão federalista, com a identidade de São Paulo vindo antes da brasileira, no que refletia o mais genuíno sentimento do tempo. O Brasil era, em 1822, uma abstração. As províncias, novo nome das velhas capitanias, o centro da vida política e econômica na América Portuguesa. Voltando ao Rio, já capital do Brasil independente, em 1823, pede licença ao imperador para se retirar à sua fazenda de Campinas, não sem antes dizer o que pensava de José Bonifácio. Ainda no poder lhe delegado por Pedro I, o santista ilustrado dá ordens para detê-lo. Avisado por amigos, Feijó escreve ao monarca em tom de desabafo. Esquiva-se por pouco tempo, pois logo os Andrada são desalojados do poder imperial. Contudo, não se esqueceria jamais da desfeita. E, como ministro da Justiça, 9 anos depois, tentaria destituir Bonifácio da tutoria do menino Pedro de Alcântara, o futuro Pedro II. Feijó obteria maioria na Câmara, mas por um voto no Senado, deixaria de realizar sua vingança ali. Não tardaria. Curioso é que, tirando pequenas diferenças sobre maior ou menor autonomia das províncias, o padre e o patriarca da independência tinham projetos muito semelhantes e bons para o Brasil. Eram ambos homens íntegros e vocacionados a servir o país sem se desviarem de suas missões pela corrupção. O caipira do mato, amigo de mestre jesuíno, e o intelectual refinado da privança de Dom Rodrigo Coutinho eram complementares, mas se viram como opostos,
talvez o maior equívoco de cada um deles. Em 1826, instala-se no Rio, na corte, eleito por São Paulo para a Câmara. Inicia ali uma trajetória parlamentar ininterrupta, que começa acanhada, por não ter dons de orador e por se dedicar a uma causa menor. Regalista, defensor do padroado régio contra a interferência da Santa Sé, bate-se pelo fim do celibato clerical, causa passível de deliberação pelo legislativo brasileiro, dadas as leis do tempo, causa talvez própria, pois é quase certo ter mantido esposa de fato, uma prima, Maria Luísa de Camargo, pai também provável dos filhos dela, jamais reconhecidos, porém. Na sequência da abdicação forçada de Pedro I, assume a pasta da Justiça, responsável por restabelecer a ordem pública em meio ao caos espalhado por radicais e militares sublevados na sede da corte, a cidade do Rio de Janeiro. Enérgico, pede medidas legislativas duras para combater a sensação de impunidade, o desprestígio dos poucos dedicados a fazer cumprir as leis. Dedica ainda atenção a punir os maus tratos reservados aos escravos, assunto que inspirava um dos dois importantes projetos de lei seus que tentaria por anos fazer passar na Câmara e no Senado sem sucesso. O outro era uma reforma do ensino básico para torná-lo atrativo aos estudantes e efetivo na estrutura. Fica pouco mais de um ano como ministro, renunciando em protesto pela não aprovação das inovações legislativas por ele demandadas. A inação de deputados e senadores o exasperava. Seu agudo pessimismo o convence da inutilidade de prosseguir no cargo. Deixara, porém, boa impressão de firmeza e integridade. Acaba escolhido por seu grupo, o dos moderados, para uma vaga de senador vitalício. É o amigo Evaristo da Veiga, jornalista de grande crédito em 1835, que defende o nome de Feijó à regência Una e proporciona as condições para fazer dele o primeiro governante eleito da história nacional, eleição de base ampla e voto secreto. Exerceria sozinho os poderes moderador e executivo, pois não quis formar um gabinete alinhado com o legislativo. Turrão, refratário ao diálogo, muitas vezes antipático no trato pessoal, mas portador de vasto e alvissareiro programa, renuncia na metade do mandato, previsto para 4 anos, não encontrando em seu grupo quem aceitasse sua indicação para sucedê-lo. Já vivo cansado de errar em pensar bem dos homens, diz ele então, entrega o cargo a um expoente da oposição e se retira para São Paulo, de onde só regressaria em 1839 para atuar como senador, sendo eleito presidente do Senado no início daquela legislatura. Desgostoso com o governo de seu sucessor, porém, volta ao lar natal no final daquele ano. Doente, empobrecido, um trapo, envolve-se com seu amigo Vergueiro e com Rafael Tobias em quixotesca sedição, a chamada Revolução Liberal de 1842, sediada em Sorocaba. Derrotado, cercado pelas tropas de outro grande brasileiro, Luiz Alves de Lima e Silva, troca cartas com quem tanto admirava para negociar a rendição. Quem diria que o Barão de Caxias seria obrigado a combater o Padre Feijó? Tais são as coisas deste mundo. Recebeu do militar a resposta. Quando pensaria eu, em algum tempo, que teria de usar a força para chamar à ordem o senhor Diogo Antônio Feijó? Tais as coisas deste mundo. Recordou que Feijó, enquanto ministro da Justiça, ordenara a ele, Lima e Silva, em 1832, não transigir com grupos armados. Ainda passariam dias os dois a conversar fraternalmente, como se as causas de estarem ali não tivessem nenhuma importância. Seus inimigos, no governo, não abririam mão de processá-lo. Defendeu-se na tribuna do Senado o quanto pôde, pedindo para retirar-se para São Paulo quando foi fisicamente impossível continuar. Aos 59 anos, após sair também da vida, sobrevieram à capital paulista gentes de toda a província
para lhe prestar as justas e devidas homenagens.